Como explicar essa sede de alcançar meu eu? Quero descobrir, entendi que algo renasceu. O que eu sinto é real ou é ilusão? Devo me aprofundar nessa intuição sobrenatural. O que eu senti, ouvi você chamar. Um sonho, um pesadelo, delirei. Eu vou gritar. Aqui dentro, se deixar na porta aberta, perdeu o evento. Faço o meu corre com muito discernimento. Não ando de ré pra frente, é o movimento. Não sei bem de onde vim, esse é o mistério. Me questiono pra elevar todo o meu critério. Me conectei comigo, me toco sem medo. Aceitei que hoje eu tô livre de segredos. Sentimento meu que me acendeu. Oh.